12 horas e 17 minutos, estamos de volta com o nosso programa da comunidade. A gente vai trazer para você agora a terceira fase da Operação Maus Caminhos, a fase estado de emergência. Hoje cedo, a Polícia Federal cumpriu alguns mandados de busca e apreensão e um mandado de prisão contra o ex-governador, o governador cassado, José Melo, que foi levado à sede da Polícia Federal. O Fred Rocha está desde cedo lá, acompanhando todas essas informações, e é ele que traz ao vivo para a gente as notícias lá da Superintendência da Polícia Federal. Fred. Muito boa tarde, Márcia. Boa tarde a todos que estão acompanhando o programa agora. Nós estamos aqui na sede da Polícia Federal, na zona centro-oeste da capital. Daqui a pouco vai ter uma entrevista coletiva para tratar sobre este caso. É a terceira fase da Operação Maus Caminhos, classificada como Operação Estado de Emergência. E tem como principal alvo o ex-governador do estado do Amazonas, José Melo, que foi preso em cumprimento a um mandado de prisão temporária aqui em Manaus. Um outro mandado de prisão temporária também foi cumprido em Rio Preto da Eva. Um caseiro de um sítio que seria de José Melo também foi preso, trazido aqui para a sede da PF. Outros 7 mandados de busca e apreensão foram cumpridos, inclusive um no salão de beleza que seria da ex-primeira-dama do estado, Edilene Melo. Bem, esta operação investiga principalmente o desvio de verba pública, né, do Fundo Estadual de Saúde, como também a crimes de corrupção passiva, ativa, organização criminosa e também lavagem de dinheiro. Membros da primeira fase da operação, o principal, o líder da organização criminosa, o médico Mohamed Mustafa, também está envolvido, porque era ele quem corrompia os agentes públicos. E aí ele usava essa verba para conseguir contratos, para acelerar pagamentos e para também acobertar alguns crimes que eram cometidos na administração pública. O que se sabe até o momento é que o governador, ex-governador do estado, José Melo, está sendo ouvido aqui na sede, e daqui a pouco a gente vai ter mais informações sobre este caso. O valor aí, o montante, cerca de 100 milhões de reais é o que tem se estimado do valor desviado de verba pública que seria destinado à saúde. Inclusive, o nome da operação, o estado de emergência, se refere ao estado de emergência econômica que foi declarado pelo governador no dia 30, ex-governador, no dia 31 de agosto do ano passado. E aí, inclusive, foi criado uma gestão ali que envolvia as secretarias estaduais de saúde, da fazenda, da casa civil e também de administração e gestão, que na época era o secretário, o irmão do governador José Melo, que também está preso. Todos esses responsáveis por estas pastas estão no Centro de Detenção Provisória Masculino, na BR-174, em uma ala separada dos demais detentos. Agora a gente vai esperar para ver o que vai acontecer com o ex-governador do estado, que está preso. Mais informações, a cobertura completa deste caso, da terceira operação, da terceira fase da Operação Maus Caminhos, você acompanha no Jornal em Tempo, às 5h20 da tarde. Márcia Lasmar, volto com você. Muito obrigada, Fred Rocha. Quem é que está com o Fred Rocha lá na Superintendência da Polícia Federal? Quem tá? Daniel Barbosa, quero parabenizar a equipe. Fred Rocha, que saiu daqui esbaforido, porque essas operações a imprensa não toma conhecimento com antecedência. Foi tudo muito em cima da hora e ele conseguiu chegar à Superintendência da Polícia Federal. A gente vê que o Fred está bem informado, trazendo as informações pra gente aqui que a gente precisa para poder inteirar você que está em casa sobre os últimos acontecimentos da terceira fase da Operação Maus Caminhos, intitulada nesse momento como Operação Estado de Emergência. A segunda fase é a Operação Custo Político, onde teve mais uma vez a prisão do médico Mohamed Mustafa, decretada por causa do dinheiro que ele intitulava e que ele chamava de custo político, que era distribuído dentro da Secretaria de Saúde. Vamos lá, você que está acompanhando o programa da comunidade, me dá um horário rapidamente aqui, Nilza. 12 horas e 21 minutos, tem dica aqui na tela do programa. Vem cá comigo, vem, que a dica é para você, vem cá. Se tem uma coisa que a mulher precisa saber, é se prevenir contra a osteoporose. Você sabia que a osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos, provoca dores, deformações na coluna e é uma das principais causas de fraturas? Por isso, você não pode tomar qualquer cálcio, não. Para prevenir a osteoporose, tome Calcitran. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu sentia dores terríveis na coluna. Até parei de fazer caminhada. Aí eu descobri que estava com osteopenia. Por recomendação médica, eu comecei a fazer a reposição com cálcio. Comecei a tomar Calcitran, minhas dores desapareceram. Hoje eu me sinto muito melhor. Voltei à minha vida ativa, a caminhar, tudo mais.
Eu não abro mão do Calcitran por nada. Viu só? Com apenas um comprimido ao dia de Calcitran, você repõe as suas necessidades diárias de cálcio e vitamina D. E se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, tome Calcitran MDK. É esse aqui, olha, gente. Milhares de pessoas já se beneficiaram tomando Calcitran. Tome Calcitran, o cálcio certo para você não se arrepender depois. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque Calcitran por outro cálcio. Vamos lá, você que está do outro lado, fica ligado, a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta com a ronda policial do programa da comunidade e com música de Daniel Trindade. A gente vai, mas volta já já, não sai daí não.